Ó, vai pegar fogo. Gramado. Pega a Charlie aí, quero passar. Por favor. Ah, não, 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 é bom. Ah, mas se fuder. Eita, caralho! Ah! Ai, o Chica tá, acho que no OTS. Não? Eu só acabo de ficar meio difícil, não falo demais. Agora vai ser tudo pré-emprego, né? É. Mentira! Todas as DLC, né? Pegou, né? Boa. Como é que eu tô fudido pra caralho? Fico 10 preparando. Que foi que derrubou o jato? Foi eu.